gente, compramos nossa geladeira. Pense na felicidade. Deus é bom. Gente, minha geladeira. Meu Deus. Vamos abrir ela aqui agora. Meu Deus, tô nem crendo. Vamos abrir ela? Ai, meu Deus. Que felicidade. Dias de luta, dias de glória. De novo, cheirinho de novo. Meu Deus, que felicidade. Ainda não tô crendo. Dá tchau. Pulando de alegria. Peraí que eu vou abrir ela aqui, ó. Que chique! Deixa eu tirar a foto. Ó, pai, cuidado! Calma! Meu Deus! Agora eu achei que ela vinha pra prateleira aqui, ó. Não vem. Minha mãe. Agora eu sei. Meu Deus, gente! Que linda! Tô nem crendo, véi. Caramba! Agora vou pôr no lugar. Ó, a cubinha de gelo. Cubinha de gelo pequenininha. Oxi. Ah, é esse mesmo. Ai, meu Deus. O coração chega a errar batida. Tá linda. Aqui o antes. E o depois. Provavelmente foi por isso que a Nath e o Lobão apareceram naquele show. Gente, olha só a bagunça que ficou aqui, que a gente tirou as coisas dali do canto pra pôr a geladeira. Olha que linda! Ligar aqui, meu Deus. Nossa! Que linda! Feliz, irmão? Tô, eu sei. Tira a foto dela assim, manda pra mim pra mandar pra mãe. Tá já? Vai fechar, eu acho. Deixa um tempo fechada. Ai, vi, que emoção! Grade tá funcionando direitinho. Tudo nos conformes. Ah, já deu um visual assim. Imagina quando eu tiver com os armários. Tudo pan. Aí tá uma bagunça. Só Jesus.
as comprinhas, já pra pôr na geladeira. Gritei muita coisa. Vou pôr na geladeira. Vai, arruma aí na geladeira. Agora, peraí. Agora quando abrir, cuidado pra não bater, viu? Aqui, ó. Gelou? Tá gelando, tá começando a gelar. Bota as coisas aí do congelador logo. Aí embaixo, né? É. Ali pra cima, ver. Ali em cima, ver. Sei lá. Olha é frio ali. Vai congelar. Será? Terminou como arriou o negócio? Fechar? Botar embaixo, olha frio. Daí do congelador você tem isso, né? Você comprou isso. Aí o óleo, ó. O óleo vai aqui dentro. Tá furado não, né? Não é porque é mela assim mesmo, essa porcaria. Açúcar nem não. Depois eu vou comprar as vasilhinhas pra pôr assim, ó. Ficar mais organizada as frutas. Fruta e como é? E verdura. Abre aí. Pronto? Não, tá cheio, tá cheio. Aí embaixo. Você quer aqui? Não. Guardar o feijão logo que tá ali. Não vai precisar ferver mais não, né? Não Não vai precisar ferver pra guardar não, né? Eu acho que vai precisar. Ah, tem mais coisa. Aqui mesmo ou lá em cima? Botei mesmo, arrumadinho aí. Breve tá cheio mais. O ovo. Agora não veio o negócio, coisa de colocar o ovo. Eu nem tinha reparado que ela não vinha. Pra mim todos vinham, tem que ficar assim solto. O que é que tem? Olha lá, perdi. Pronto, tá assim por enquanto. Vai ter que lavar aqui, né? É. Já vai pra Lavar com esse prato. Ah, vou pôr o liquidificador ali em cima. Já vai diminuir a baguncinha. Aos poucos, A outra tá aqui, né? tudo vai melhorar. É. Hã? A outra tá aqui dentro, né? Não, tá aqui, eu acho. A vermelha? É. Vou botar o liquidificador aqui em cima. O que você acha? Eu boto logo? Cadê a tampa? Tampa dele. Ai, ficou bonitinho. Ficou fofinho. Aí, em breve tem a batedeira pra pôr ali. Ai, meu Deus, ficou lindo. Oxi! Eita. Deixa eu ver se cabe. Não cabe, viu? É muito grande. Não, não cabe. Ó, bater. Ih, vai acabar raiando aí, ó. Gente, olha só como já dá uma diferença na cozinha. A gente tá muito feliz, muito mesmo. Deus é maravilhoso, Deus é fiel. Acredite, confie nele sempre que Deus é fiel. É, aqui já tá o feijão que a gente já tirou da panela, ô glória. Não vamos precisar ferver hoje.
A gente já tirou ali, aí já botou aqui nas vasilhas pra congelar uma e uma deixar embaixo. E aqui a gente deixou assim, né? Porque não tem muito o que fazer. A gente arrumou assim, né? Foi o melhor que a gente conseguiu. E ali ficou outra, né? Que é com vasilhas que eu não tô usando. Quando eu arrumar outro quarto, talvez eu bote ela lá. Mas tá assim, gente. Ai, meu Deus, tô feliz demais. Com o tempo, tudo vai melhorando, né? Ai, mas eu tô feliz do jeito que tá. Gente, inclusive, isso aqui, depois com o tempo, vamos tentar mudar pra cá pra trás, né? A da geladeira. E porque eu acho muito baixo, né? Isso aqui. Fica muito assim, perto de água, né? Eu tenho medo. E aí também pra não ficar assim a amostra, né? Ficar feio, eu vou tentar jogar aqui pra trás, pra ficar escondido. Mas, gente, foi isso. O vídeo eu comecei a gravar do nada, porque a gente comprou a geladeira, tinha, acho que... Uma ia fazer 2 semanas. Aí chegou hoje, aí eu só queria contar pra vocês quando desse tudo certo, né? E aí, tá assim, a gente colocou ali a cafeteira, o liquidificador. E tá assim, gente, tá andando, tá encaminhando. Tá tomando suas formas, né? Glória a Deus. E aqui a gente comprou, né? Mas também foi um presente da minha sogra. Sogrita, um beijo se você estiver assistindo. E muito obrigada. Ela vai ajudar a gente a pagar, né? Ela falou que ia ser o presente dela. Só que ela não poderia estar pagando toda, né? Porque a geladeira deve ser cara, né, meu povo? Aí ela disse que vai ajudar a gente a pagar. Então foi um presente e uma compra, né? Mas, gente, maravilhoso, viu? Olha que não tá nem do jeito, né? Mas a geladeira já deu, assim, um ar, assim, de casa, assim, mais de casa ainda, né? Tô muito feliz, glória a Deus, eu queria compartilhar com vocês, né? Mas é isso, gente. Eu mal apareci aqui, né? Só quem apareceu foi minha geladeira, porque é pra estrear ela. E a gente fez umas comprinhas básicas, né? Como vocês viram aí. Só pra pôr, né? Alguma coisa na geladeira. Porque as compras do mês a gente ainda não fez. O mês tá acabando, né? E aí tá assim. Mas é isso, gente. Super linda a geladeira, eu amei de verdade. Foi a gente que escolheu, inclusive, né? Mas é isso, meu povo. Deixe seu like, se inscreva aqui se você não for inscrito. Compartilhe com os amigos. E até o próximo vídeo. Tchau, meu povo!